E nós que estamos dando procedimento ao trabalho. É, cada vereador fala da forma que acha que é o correto. Eu não discuto essa questão de medicamento. Eu discuto que o paciente, ao sentir sintomas, procure as unidades básicas de saúde, o hospital, seja orientado de fato pelo médico. Eu oriento que ninguém saia tomando medicamento de forma aleatória. Primeiro, não sou médico, não sou enfermeiro, não faço parte da área de saúde. Portanto, oriento como cidadão, como vereador, que ao sentir os seus sintomas, procure o hospital, a unidade básica, para que, sim, você tome o medicamento conforme a orientação de médico. Hoje, entra aqui na casa uma indicação e fizemos um aditivo, pedindo para que nós não façamos essa distribuição desse medicamento de forma aleatória. Porque se nós entregarmos esse medicamento de forma aleatória, vai chegar o momento que as pessoas que realmente, de fato, precisem, esses medicamentos estão em casas, estocadas por pessoas que não têm necessidade de tomar. Portanto, é essa a orientação do cidadão, do vereador Valdec Frota. Não orienta ninguém a tomar o medicamento, a não ser que ele seja, de fato, orientado pelo médico. Esse que é o protocolo correto. Não é o vereador Valdec Frota que vai me dizer o medicamento que eu tenho que tomar, não. Porque cada pessoa tem seus sintomas, cada pessoa tem seu problema. Um é diabético, mas outro não é. Outro tem problema hepático, outro não é. Eu, particularmente, por exemplo, eu tenho artrite gotosa. Eu sou da área de risco. Eu tenho doença crônica. Eu não vou sair tomando medicamento aleatório sem que eu não converse, por exemplo, com o reumatologista, que é quem faz com que eu tenha o medicamento correto. Portanto, é essa a orientação. Mas eu quero aqui, de fato, parabenizar a Câmara Municipal. Tem tentado de todas as formas estar presente, contribuindo com a população, porque, na verdade, esse é o nosso papel. Aqui, ninguém está fazendo favor. Nós estamos aqui fazendo aquilo que o povo nos ortogou, que é legislar em bem da população de Codó. Esse que é o nosso verdadeiro papel.